بصاي بيجي بدل الضوء مع زاي. Opa! É o Phoenix, Cláudia. É a Fênix, pô. É a Wiki. Eu sou a pessoa mais errada daqui, meu. Eu sou mais fedido que o Rio Tietê. É, e roda melhor que Zelda até ainda. Até hoje espero o Genshin no Switch, Bila. Né? Até hoje estou esperando. Sério? Olha só, você tem dois aqui. Ah, vai se fuder, vai. Mas é... Não sou porra.